tarde de Lisboa. Estamos en Nova Alberque onde término. Hoje a festival Woodstock. Mais de 350 mil pessoas, na maioria jovens, vieram celebrar a música e o paz. E paz. Os melhores nomes de rock and roll passarão pelo palco durante este fim de semana. Este foi dos maiores eventos de música em todo o mundo. Pero agora é tudo. Nesta reportagem, a partir de 9 Lorque. Laurence and Luis, a Lisboa. A Lisboa.